found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday. Took my heart and gave it a home. We made it through the aching parts, and I gave you my soul. Oh, we tried to kill the pain, oh, and heal these scars. Now love has had its say, and we're moving apart. But we're chasing time, gotta find peace of mind and understand that maybe we never can. Posso falar, Rui? Claro, Inês. Eu acho que eu percebi a vossa história toda. E está muito bem contada e estou mesmo com vocês, se é aquilo que vocês estão a contar. Vocês são incríveis, incríveis, incríveis. Obrigada por teres puxado o cabelo para trás, para eu ver a tua cara. E, epá... Agora é assim, se não foi o botão dourado na outra... Espera aí, desculpa lá. Oh, Pereira, o que é que te aconteceu? Pereira! Ela está... A Inês já está mais emocional, digamos assim. Olha, isto, se houvesse algálias para olhos, dava jeito agora. Também... Podem... Desculpem lá, oh, Fred e Morgane, podem descontar, querem partilhar connosco qual é a história que está por trás disto? Uhum. Por favor. A luta para a doença é toda a gente... Passa por aí. Passei por lá. E essa é a nossa história. E temos muitos familiares, amigos. E vocês todos, penso que vocês todas passem por um caso assim complicado. E era uma mensagem assim de amor. De lutar sempre. Não deixar. Sempre lutar e a vida continua. É bonita. Passar. E obrigado, meu amor. Obrigado, meu amor. Muito obrigado. O que é que está a passar aqui neste programa? Desculpa, Rui. Manel, força. O que é que está a passar neste programa? Primeira pergunta. Morgane, eras tu a cantar no final? Sim! Também canta. Linda! E bem... Uau. Portanto... Depois dos pinotes todos, viste? Tipo, não estava... Cantar a voz direitinha. Que diferença que ela a dançar, canta... Sabes que há muitos artistas que fazem o truque de cantam com um backing track atrás
e a gente não ouve a respiração, estão a dançar e a dar a sensação, aquilo é tudo mal gravíssimo, não foi o teu caso. Epá, a vossa atuação foi incrível, mais uma vez, o que é que a gente pode dizer? Já vos conhecemos, aquilo que vocês são capazes, nós também já sabemos, e portanto é mais uma atuação extraordinária no Got Talent. Epá, eu espero francamente que as pessoas votem em vocês, vocês têm que estar na final, é obrigatório vocês estarem na final do Got Talent. Epá, muitos parabéns. Fred, parabéns por essa força, parabéns, uma história emocionante, com certeza, que nos toca a todos e perante a doença, a Margarita Yourcenar, salvo erro, dizia que perante a doença, até um imperador numa marquesa é um bebê. E, portanto, todos nós, com certeza, fazemos uma vénia à doença e, portanto, estamos convosco. Artisticamente, vocês são um bom duo, obviamente, são um excelente duo. E eu acho que as pessoas têm em casa a possibilidade de escolher quem querem. E eu acho que é isto que também que estas galas permitem, é que as pessoas escolham quem querem votar e, portanto, se sentem que a vossa história e a vossa atuação é boa, acho que o devem fazer. É assim mesmo que hoje, nestas galas, é isto, é o público aqui, é soberano. Ok? Muitos parabéns. Nena. Nena, vai falar? Oh, bem, eu não estou a perceber o que é que está a acontecer neste programa hoje. Eu não estou a perceber o que é que está a acontecer nesta bancada. Isto hoje está muito complicado. Oh Fred, oh Morgan, eu não tenho muito mais a acrescentar. O que eu tenho para dizer é que eu sou muito sensível a isto que vocês fizeram aqui hoje. Eu acho que a Inês estava a dizer, pá caramba, eles dançam, que se desunham, cantaram hoje, houve uma emoção, houve interpretação da música, vocês são intérpretes incríveis, bailarinos extraordinários. Amigos. Terceira gala em direto! Que emocionante! Incrível! Obrigada a todos, amigos e familiares. Um grande beijinho. Podem voltar aos vossos lugares. Muito obrigada. Parabéns. Anda cá, Morgan. Vem cá, Fred. Então, vocês matam-nos do coração. Vocês matam-nos do coração. Vocês chegam ao Got Talent, tu pede-lhe em casamento em direto. A vida escreve certo por linhas tortas. Também tiveste que passar pelos teus momentos de dor, que aqui descreveste hoje no palco e olha que exorcizar assim é extraordinário. E agora as palavras são vossas, botão dourado, júri. Agora não consegues dizer nada. Nem sei o que dizer, mas muito, muito, muito obrigado. Era muito importante para nós passar o mensagem e com isso vai ficar na nossa memória até o final. Muito obrigado. Ai, olha e canta! Fred Nelson e Morgan, botão dourado! Canta mais! Canta mais!